responder à letra com saber. Chamário Vemba, Mr. Fila da Goda. Muito bom dia, meus camones e minhas camonas. Olha, bom dia, Gilmar. Ouvintes da Comercial. Gilmar, olha, Gilmar, isso vai ficar, vai ficar. Antes de mais, se ter um hotel audiências de rádio, subimos bastante aqui na Rádio Comercial e estás de parabéns. Foste uma excelente adição aqui à equipa. É? Juntaste a nós, ele que nem azeite um no pão. Faz favor, faz nem o nunca pão. Vás embora. Por isso, a partir de agora, este lugar é cativo para ti. Não era só para mandar uma mensagem ao CEF, faz favor, despaça-me um documento porque eu estou a ficar ilegal. Então, não façam ao Comercial me perder por questões legais. Vamos bordar o teu nome nessa cadeira. Está prometido. Bem, vamos responder mais uma vez à letra. Vamos. Com crase, exatamente. Quem é hoje? Hoje é o menino Matias. Menino Matias Damásio, sim. O teu amigo. Exatamente, é meu amigo. Não, a pessoa tem que equilibrar, tem que equilibrar. Dá um bocadinho a português, dá um bocadinho a angolanos e temos que dar a brasileiro também, faz favor. Sim. Mas vamos a angolano, vamos aí. Mas o mundo nos chama loucos, porque falamos sozinho na rua. Não, na verdade não é por isso, Matias. Não é por isso, já vamos tentar aqui esclarecer o porquê que o mundo te chama de louco, não é? Não é por isso. Mas não é por isso, não é por isso. Então, analisaste a canção e tens os verdadeiros motivos. Exatamente, porque se mais uma vez pegando esta música e levando ao pé da letra, com aquilo que é a nossa função aqui, vamos aqui ouvir frases de Matias Damásio nesta música que o mundo lhe chama louco. Obviamente por culpas e por razões de algumas frases que ele diz aqui nesta música. Vamos tocar a primeira. Camões não inventou palavras para exprimir esse momento. Está imaginando a audácia do rapaz, né? É, primeiro é que Camões não tem nada a ver com a relação do Matias Damásio. Camões viveu praticamente quase no princípio ou no final do século XV ou XVI, ou sei lá o que é. Dizendo que o Matias Damásio é um menino tão novo, está a exigir que o Camões, né, para além de ter nos dado os Lusíadas, tinha que tirar um tempo para inventar uma palavra para exprimir o coração do Matias Damásio. Estás a ver? Ele está a queixar-se. Está a queixar-se. É uma queixa. Faltou aqui uma expressão. Aqui uma palavra, claro. Agora quero exprimir o meu amor e eu não tenho palavra porque você deixou o português num certo limite. Matias pegou no livro e disse: as praias e os barões. Isto não serve. Eu acho que as armas e os barões assinalados não servem. Falta aqui palavra. O Matias está claramente a chatear o Camões. Por causa de uma paixão que ele tem. Porque o Matias, se tivesse investigado um pouco com o Camões, sabias que é a boato que Camões. Devido a uma frustração, fugiu para a África, frustração amorosa. Fugiu para a África, não fugiu. Foi. Tá aqui o Marco Clé, eu também sou li hoje, mas é pá. Matias Damásio não pode estar a exigir de Camões, não é? Porque daqui a pouco nós temos a Celine Dion a falar com Shakespeare que devia também meter palavras e não dá para isso. E o Matias diz ainda mais. Até Deus sorriu para nós. Velha, até Deus sorriu para nós. De Camões passa para Deus. Estás a ver? É muita confiança. Vai com hoje, é muito confiante. É. Né? Deus sorriu para esse amor. Deus. Mas isto é uma coisa muito comum dos músicos angolanos, porque o Anselmo já fazia a terra parar, já mexia com o universo Exatamente, todo. O Matias dirige-se a Deus, para já com uma grande confiança. Com uma grande, até Deus sorriu para nós. Quer dizer, com tanto problema que há no mundo, tantas bênçãos para ser, Deus está parado a apreciar Matias Damásio com a namorada. E a sorrir, olha a minha criação. Um grande casal. Considera-se o centro do mundo. Não é o centro, não é? O Matias Damásio é o escolhido. É ele, não é? Ele praticamente só pede Deus a dizer: mas acho que há guerras e coisas assim. Não, olha, Deus chateou-se com Adão e Eva e sorriu para Matias Damásio. Eu gosto de ver, está Deus a dizer: olhem para isto, isto, isto. Exatamente, olhem para isto, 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 isto. Olhai a minha criação. Estão agora em Praia de Cascais e eu estou aqui a sorrir. É o Matias Damásio. É o Matias Damásio. É a audácia desses músicos, não é? Se a gente pega mesmo a música, levar ao pé da letra, há religiões, há pessoas que estão a orar há muito tempo, estão a sentir que Deus ainda não sorriu para ele, não é? Mas Matias não, até Deus. Até Deus. Ele não está a falar porque Deus sorriu, não. Até. Porque quer dizer que outras entidades também. Outros já passaram. Mas até Deus é tirado lá para cima mesmo. Quem sois vós que não sorris para este amor, se até Deus sorriu para este amor? Tens que falar com ele. Achas que Matias exagera um bocadinho? Um bocadinho? Quando nós já estamos até Deus, não é mais um bocadinho. Temos que. Quer dizer, o Matias Damásio sai de Camões para Deus. E agora vai para onde? E agora vamos ver onde é que ele vai. Coração explode pela boca. Ai, Jesus. E a nossa voz fica rouca. Ai, Jesus. Isto é uma situação grave.
coração explode pela boca. E o Matias acha que se o coração explodir pela boca, a única coisa que acontece é que a voz fica rouca. Há muita gente com ronquidão a andar por nós. Na verdade, não é porque para beberam muito ou andaram uma vida a fumar muito. Na verdade, o coração explodiu. O batimento cardíaco, que normalmente tem a função de bombear sangue para o resto do corpo, garantindo a nossa atividade vital, para o Matias Damasio é só uma questão de atrapalhar a voz, mais nada. Apenas atrapalha a voz. Eu queria cantar, mas pronto, olha aqui. Coração explodiu pela boca e hoje não vou cantar. É um nível que o Matias Damasio nos trouxe. Tá vendo? A leveza que os músicos levam. Coração explode pela boca. E a voz fica. Quer dizer, o Pedro, no entanto, estaria aqui a com o coração é que... explodido. Sim, né? Sim, sim. Exatamente, quem trabalha em rádio tivesse aquela voz. Aliás, todos os pilotos, na verdade, têm o coração explodido pela boca. Pois é. Fala com nos aviões. Exatamente, a voz do avião, aquela atenção sempre passageiros. Essa é uma voz rouca. O coração explodiu. O Bonga, que é muito mais velho que Matias Damasio, tem a voz porque o coração explodiu pela boca em 1977. Mas Bonga era diferente antes disso, não é? Sim, acho que deve ser por isso que Bonga deixou de ser atleta, porque pronto, sem coração correr é um bocadinho difícil. Exatamente. O Matias Damasio diz aqui que o coração explode pela ficou boca. Ficou com uma lágrima no canto do olho. Exatamente. Não, pois, imagina claro, a pressão. Claro. Se uma zaragatoa faz lagrimar, imagina o coração a sair pela boca. E explosão. Atenção, e explosão. E a visão que é isto, né? O Matias Damasio canta isto com uma melodia tão boa, não é? Sim, com uma que parece que até que é uma imagem bonita, um coração a explodir. Aliás, até tens vontade que isto aconteça. Exatamente. Eu quero que o meu coração exploda. Epa, não faças isso. Não faças isso porque isto aqui pode atrapalhar, porque o Matias Damasio também mexe convosco. Ah, é? Principalmente com a Vera e com o Vasco Palmeirim. Então. E com todas as pessoas que têm a função de dizer o tempo em rádio, em televisão, no jornal. Matias Damasio faz um ataque direito a essas pessoas. Por que o Matias diz? Ui. E cai neve em todas as estações. Ou seja, para que dizer o tempo se em todas as estações cai neve? Cai neve! Verão, neve. Neve. Primavera, neve. Epa, o que é que é a mágica? E não basta mudar de estação, porque em todas elas é para neve. Não adianta, não adianta. Neve. Porque obviamente o Matias está aqui a representar um cataclismo. Sim, sim. Isso é uma novidade do gelo, não é? Exatamente, olha, um cataclismo, não é? Epa, já imaginou o que seria o mundo todo a nevar? Estaríamos a entrar numa nova era glacial, não é? Seríamos nós, porque foi assim que foram eliminados os mamutes e tantos outros animais que existiram nessa época, porque por causa de uma invasão glacial, não é? Que é cair neve todos os dias. Cai neve em todas as estações, é verdade. E essa gente, quando está apaixonado, imagina essas coisas e acha que é bonito. E cai neve em todas as estações. Um gajo faz um tamanho de um plano para o verão. Imagina. Aluga um apartamento. Gasta, não é? Dinheiro. Vai direto ao Algarve. Vai e chega mesmo no pico do agosto. Pumba. Neve. Em todas as estações. Em todas as estações. Isso é demais. Se calhar, para acabar, o Anselmo fala de um amor que faz a terra girar e caem estrelas no deserto. Portanto, efeitos meteorológicos. Exatamente. O Matias diz que o amor dele faz com que caia neve em todas as estações. O que é que se passa com os músicos angolanos e com a meteorologia? Pá? Eu acho que é a falta de estações no país. Nós só temos duas. Quer dizer, que não avanta. É praticamente uma e meia. Porque o cacimbo não é propriamente assim tão frio. Neste momento nós estamos num frio que. Olha, vá lá. Vocês fariam praia, porque são 22 graus de mínima. Vida já tem frio, né? Então, estás a ver. Então, o Matias Damasio sente essa falta, porque ele é de Benguela. Benguela é uma terra bastante quente. E ele imagina: se calhar era bom que caísse neve em todas as estações. E não pensa no resto do mundo. Não pensa no resto do mundo. Matias, não faça isso. Primeiro, não explodas o teu coração pela boca. Não metas Camões nas tuas conversas. E também, faz favor, para de dizer que Deus sorriu para ti. E ainda por cima, a Vera e o Vasco não têm que dizer o tempo, porque basta dizer que está nevado. Responder à letra com saber. Chamar e o Vemba. Mr. Fila da Goda.